E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui nesse canal abandonado. Gente, eu tô aqui hoje para trazer um vídeo para vocês super informativo, do jeito que a gente gosta. Uma dúvida que sempre aparece lá na escola, os alunos que estão aplicando para renovação, e eu sei que também alguns de vocês devem estar pesquisando na internet, não sabe exatamente como que faz para aplicar a renovação do visto de estudante. Então, bora lá que eu vou explicar para vocês e vou mostrar passo a passo no site aqui para vocês verem como é super simples. Então, bora lá. Então, gente, iniciando. Quando você chega aqui na Irlanda, a gente liga para poder fazer o appointment, né, ali a entrevista com o agente da imigração. A gente vai até a imigração aqui da Irlanda, apresenta os documentos, comprovação financeira, passaporte original, paga o valor do visto, tá. Aquela coisa, a gente tá super nervoso e tal, é um saco. Mas a renovação, né, a aplicação da renovação é muito mais simples, tá? Por quê? Porque não precisa de agendamento, não precisa ir no escritório da imigração nem nada. A gente faz tudo online. Então é super rápido e simples a aplicação. A única parte que se repete e é a parte que mais dói é o quê? Pagar, né? Porque a gente paga o mesmo valor, 300 euros para aplicação da renovação do visto de estudante. O que eu acho um absurdo, a gente pagar 300 euros toda a vida que vai renovar. Mas, fazer o quê, né? A gente tá aqui porque quer. Então, gente, eu vou mostrar para vocês aí agora passo a passo de como que faz a aplicação. Vou deixar também aqui embaixo na descrição já o site, o link direto para você poder ir lá no site e fazer a aplicação. Mas no mais, gente, é muito simples, é super intuitivo o site. Você só precisa completar suas informações, fazendo o registro no site e colocar os documentos, que eu também vou revisar com vocês aqui a lista de documentos que você precisa para poder estar aplicando para a renovação. Então, bora lá que eu vou mostrar para vocês. Passo a passo agora. Bora. Começando, gente, eu vou jogar no Google mesmo, ó, renovar visto na Irlanda, mas eu já vou deixar o link para vocês irem direto lá embaixo. Mas já é esse primeiro que aparece, ó, registrar renovação Dublin. Já vai direto para o site da imigração, o site oficial, tá? E para melhorar nossa vida, tornar tudo mais fácil, a gente já consegue traduzir o site direto para o português, então fica zero dificuldade para poder a gente fazer esse cadastro, tá, gente? Não tem segredo mesmo. Daí o site já vai atualizar, já vai ficar todo em português. E agora eu vou mostrar para vocês a listagem, tá? A listagem de documentos completo que a imigração pedem para vocês upar aí no site. Prontinho. Daí eu só clico em carimbo 2, Stamp 2, que é o visto, né, referente ao visto de estudante, o nosso visto que a gente vai renovar, para poder a gente ver os documentos que a imigração pede. Já aparece a descrição completa, gente, dos documentos que a gente precisa, tanto para o primeiro visto quanto para a renovação, que é essa do lado direito que a gente vai ver. Então a gente vai precisar do passaporte escaneado, tá? O mais legível possível que você conseguir deixar. O seu cartão do IRP, que seria o cartãozinho do GNIB, que você já tem, né? O cartão do seu visto. A carta da escola, que é a carta de matrícula padrão, como aquela que você recebe pro seu primeiro curso, comprovando que você pagou 100% da escola, tá matriculado em uma escola de 25 semanas. E aquela faz parte da lista do ILEP, né? Que é um órgão de regulamentação das escolas aqui, de escola de inglês da Irlanda. A gente vai precisar novamente do seguro-saúde, né? Obviamente, o seguro-saúde é obrigatório, que a escola também vai lhe entregar junto com a carta da escola. E fora isso, um dos mais importantes, que é a carta do attendance, né? Quando você termina, conclui o seu curso, o seu primeiro curso, você solicita com a sua escola a attendance letter, que vai ter a porcentagem ali do seu curso, né? Quando você finalizou, que o que a imigração pede é 85%, mas a gente sabe que eles aceitam ali uma margem abaixo disso. Fora o seguro-saúde, carta da escola, seus documentos pessoais, também tá na lista de documentos obrigatórios da imigração um exame de conclusão, né? Que seria o TAI, o IELTS, o Cambridge, algum exame de proficiência, de conclusão de curso, tá? Faz parte das listas obrigatórias de documentos da imigração. A gente sabe que muita gente não faz, não aplica e consegue ali fazer a sua renovação, né? Mas como já tá incluso do pacote da escola, gente, se vocês puderem fazer, já faça, não importa a nota, mas só para já ter esse documento aí para poder apresentar para a imigração. Pronto, agora eu vou voltar para a página inicial, aquela primeira, tá? Que eu só fui nessa página para mostrar os documentos para vocês.
e vou cadastrar uma nova conta, tá? Você clica ali em registrar de novo, vai aparecer essa página. Você não tem cadastro, tá? Aqui na imigração, mesmo você já tendo visto, você não tem cadastro feito, então você vai fazer um novo cadastro. É só botar registrar. E o processo é muito simples, você vai colocar e-mail, data de nascimento e tal, não é nada demais, é um cadastro normal. Pronto, assim que entra na página, já vai para essa página inicial, aparecem essas opções e você vai clicar nessa primeira, tá? Que é permanecer no estado. Clicando aí, você vai colocar essa primeira caixinha que é registração de renovação. Começar a aplicação. Clicou aí. Só vai nessa caixinha lá embaixo, coloca concordo com tudo, que a gente nem sabe com o que é que tá concordando mesmo. Pronto, já vai chegar nessa página, que é onde a gente vai colocar nossas informações pessoal. A primeira informação que pede é o número do GNIB, que tem na parte de trás do cartão, vai ter lá registro, número de registro. Daí você vai colocar a data que expira o seu visto atual, que você tá. E depois daí é só colocar suas informações pessoais. Primeiro nome, sobrenome, data de nascimento, seu gênero, número de telefone. Esses dois últimos que pedem aí, tá? Não é obrigatório, então nem coloca nada, nem precisa saber o que é, não é obrigatório, então nem precisa pôr. A segunda parte, né, passando do nosso informação pessoal, vai ser endereço, né? Nosso endereço atual, você vai colocar aí com seu endereçozinho. A terceira parte vai ser também informações pessoal. Você vai colocar aí sua nacionalidade, o número do seu passaporte e eles pedem mais outra informação, né? Se você já se registrou usando esse passaporte, esse número de passaporte. No caso, a resposta vai ser sim, porque o nosso primeiro curso, quando a gente veio com esse passaporte, tá? Seguindo, a próxima informação que vai precisar é o tipo de renovação, tá, gente? Lembrando que o nosso é Stamp 2, visto de estudante é Stamp 2. Então, coloque aí Stamp 2, não é Stamp 2 e nada, só Stamp 2. Você vai completar agora com as informações da escola, o nome da escola, o tipo de curso que você tá fazendo, que sempre vai ser o General English, a não ser que você esteja fazendo um business, mas o normal sempre vai ser o inglês geral, então você só coloca aí General English. A última informação que pede, gente, é Student ID, tá? Que é o número da escola. Todo estudante recebe um Student Number. Em qualquer escola que você se matricular, você tem um número de registro, tá? Então, é esse que eles pedem aí. Pronto, só isso. Passando isso, a próxima página já é a página de documentos, onde a gente vai fazer o upload de todos aqueles documentos, aquela listinha que eu passei pra vocês, tá? Cada caixinha dessa aí, você vai colocar um documento. Os três primeiros diz exatamente o que precisa, tá? Que é uma foto da sua assinatura, que você vai assinar em um papel, assina num papel branco, tira foto e sobe aí, é só isso mesmo. O segundo, passaporte, tá? O seu passaporte escaneado. E o terceiro, frente e verso do seu cartão do GNIB. Os outros vai ser os documentos da escola, né? Que seria a carta da escola, o seguro-saúde, o attendance letter e o exame, se você tiver feito o exame de proficiência, tá? Pronto, subiu os documentos, passa para a próxima página e é só salvar. Clica nessa caixinha aí para confirmar as informações que você passou e submeter formulário. Terminando isso, pronto, você já aplicou para a renovação do seu visto. Pronto, galera, vocês viram que o processo aí é muito simples, né? Muito simples, é bem intuitivo, as informações são básicas. Tendo a documentação certinha, não tem segredo nenhum. Depois que você submete ali, coloca o formulário, salva. Passam em 5 minutinhos, mais ou menos 10 no máximo, você já vai receber um e-mail de confirmação da imigração. Esse e-mail vai vir um número do seu processo, né, ali que você aplicou, o número da aplicação. E você espera o prazo de 15 dias, depois de 15 dias eles vão dar a resposta, outro e-mail, se seu visto foi aprovado ou não. Então vamos lá por partes. Você tá precisando aplicar o visto. Está perto de você viajar, mas você não conseguiu pagar a escola antes, enfim. Não conseguiu aí ter os documentos para aplicar antes o visto. Esse e-mail já serve, tá, gente, como prova de que você aplicou sua renovação. Então, você consegue viajar para outros países só com o e-mail de aplicação. Eu e o Juan, quando a gente foi pro Brasil, quando a gente voltou, nosso visto estava vencendo. A gente voltou no dia que o visto vencia. Então, a gente aplicou um dia antes de embarcar.
A gente entrou no país com os documentos da escola e o e-mail da imigração que a gente tinha aplicado para a renovação. Sucesso, então não tem problema, tá? Esse e-mail já serve para vocês usarem aí como prova de que vocês aplicaram a renovação. Mesmo sem ter a resposta de aceito ou não, ele já serve porque você já deu início ao processo. Segundo ponto, pode acontecer do meu visto ser negado? Pode. Mas o que é que eles fazem primeiro? Antes de negar um visto, eles vão pedir informações adicionais. Então, o que é que você pode ter ali de resposta no seu primeiro e-mail? Ah, tá faltando um documento. Você vai abrir a sua conta naquele site que você fez e lá mesmo eles já colocam, eles já descrevem o documento que tá faltando. Às vezes a gente realmente esquece de acrescentar a carta do atêndice, né? Ou então a gente, sei lá, coloca uma foto do passaporte que não tá legível, então eles pedem para você colocar outra foto de passaporte. Então não precisa se desesperar, gente, porque às vezes acontece. Eles demoram 15 dias para a primeira resposta e a primeira resposta pode ser algo assim, que eles estejam pedindo informações complementares. E eles vão deixar bem claro o que é que eles querem, tá? Então não precisa se preocupar, eles vão dizer se vocês esqueceram algum documento ou se algum ou se você botou o documento e ele não tá legível, eles vão pedir para você anexar de novo. Pronto. É, vamos supor que você receba um e-mail 15 dias eles pedindo a sua carta do atêndice porque você esqueceu de colocar no primeiro. Fui lá, respondi. No outro dia, no máximo, eles já vão responder aceitando o seu visto, tá? Depois da primeira resposta, a segunda é tipo dia seguinte, 2 dias no máximo, eles já respondem e aprovam o seu visto. Você vai receber o e-mail dizendo que o seu visto foi aprovado, beleza. Daí você espera mais ou menos uns 7 dias, foi o prazo que chegou o meu, do Juan e das minhas amigas nas últimas vezes. 7 dias chegou o novo cartãozinho em casa. Então é isso, é super simples, gente. A parte que mais dói mesmo é pagar de novo, trezentão, né? Mas faz parte, fazer o quê? A gente não tem escolha. E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um vídeo rápido, mas informativo para poder ajudar aí vocês. Até o próximo.